Bom dia, Rodando USA, eu estou vindo aqui agora para pedir para você que já me segue no Facebook, inscrever-se no canal do YouTube e deixar o seu like nos vídeos. Estou pedindo para você também que já me segue no Instagram, Rodando USA Instagram, Rodando USA no Facebook. Entra no YouTube, se inscreve no canal e deixe seu like, tá? Esse é um vídeo curto para você se inscrever no canal para acompanhar os conteúdos. Ativa o sininho para você saber dos novos vídeos que estão sendo postados, tá? Os assuntos são diversos. Nós vamos falar de um monte de coisa, chama Rodando USA, porque nós queremos falar um monte de coisa do mundo inteiro, mas a gente quer estar lá nos USA para fazer o negócio acontecer. Grande abraço a todos, inscreva-se no canal do YouTube, você que já me segue no Facebook, me segue no Instagram, inscreva-se no canal do YouTube. Grande abraço.